Salve galera, sejam todos bem-vindos ao meu canal. No vídeo de hoje eu vou estar mostrando para vocês como fazer a plaquinha de circuito do seu regulador de tensão. Aqui no canal eu já tenho vídeo mostrando como fazer esse regulador de tensão, mas eu fiz ele de uma forma bem simplificada, né? Ele tá sem o circuito, eu mostrei apenas como juntar os componentes, né, do regulador. Aí nesse aqui eu vou estar mostrando para vocês, eu vou usar aqui nessa esse circuitozinho dessa barra de LED de retirada de TV, né? De vez em quando eu tenho mostrado essa barrinha aqui no canal, que eu uso esses LEDs nas minhas canetas pirográficas. Eu vou cortar um pedacinho quadrado. Aí você também, se você não achar essa barrinha, você pode usar também de controle remoto, tá? Às vezes o controle remoto é que não esteja mais prestando, dá de você encontrar essa placazinha e recortar a parte que tem cobre ainda, né? Aí eu vou dar uma lixadinha dele aqui, ó, para tirar um pouco da sujeira, vai ficar só o cobre limpo. Essa plaquinha de circuito aqui, ela tem cobre dos dois lados. Como eu vou precisar somente de um dos lados com cobre, né, eu vou remover, ó, tiro como se fosse uma fitazinha e removo ela para que fique só um, né? Não é bom colocar os dois lados com o cobre, porque senão depois vai dar curto circuito, né? Aí só um lado é o suficiente. Aí vou fazer a marcação aqui com o lápis, ó. Aí vocês vão desenhar na plaquinha de circuito igual eu estou mostrando aqui no desenho do projetozinho. Vão fazer como se fosse seis partezinhas, né? Só que uma fica interligada, ó. Essa partezinha interligada uma na outra é a parte do potenciômetro, tá galera? Do potenciômetro são três perninhas, mas duas delas é interligada uma na outra, vai ficar ligado junto. Então não precisa separar essas duas, vai ficar como se fosse interligado. Aí vocês vão fazer, né, a abertura dela para separar os cobres. Pode ser com uma serrinha, pode ser com um estilete. O que importa é que vocês têm que separar, tá galera? O circuitozinho, ó. Dessa forma aqui, para que não fique, quando fizer a solda, ele fique separado aí solda e não venha dar curto circuito. Pode fazer com a lima, uma serrinha, ou até mesmo estilete, vocês que faz do seu jeito aí, e separa ele, lixa ele até separar as bordas, sem deixar, né, vestígios de cobre para que ele não venha passar circuito de um ladozinho para o outro, dessa formazinha aqui. Pegar, né, o potenciômetro e o VTA, é um que vai aqui nessa plaquinha, um que vai entrar nos buraquinhos, que é os dois componentes que tem três perninhas, e vocês marcam a distância, né, das perninhas dos três buracos e faz, né, o desenho com o lápis, marcaçãozinha, para depois vocês furar, né? Aí a broquinha vocês podem usar, vocês podem furar com uma micro retífica ou até mesmo com uma furadeira, né? Ó, vocês marcam dessa forma a distância, né, das perninhas do potenciômetro e o do BTA. Aí você vai caçar uma broquinha mais ou menos da mesma espessura das perninhas, para poder fazer a furação da plaquinha de circuito. Uma dica que eu dou galera aqui na hora de furar essa plaquinha é que vocês apoiem, né, a broquinha no lugar do furo, apoie ela desligada, né, não deixa a broquinha logo ligada não. Aí quando vocês colocar no furo, aperta e equilibra. Porque se você for colocar com a furadeira já ligada, a broquinha vai escorrega da plaquinha, aí fica riscando ela toda. Aí por isso é melhor vocês furar dessa forma, tá? É o primeiro apoio, ó, no lugar do furozinho, depois que vocês ligam, aí ela entra rapidinho, sem que escorregue da plaquinha. Aí depois de furar, vai ficar desse jeito aí, galera, ó. Agora é só você posicionar o potenciômetro, colocar ele sempre por baixo, tá, ó. Que as perninhas, a pontinha das perninhas fica do lado do cobre, que é para poder fazer a soldagem. Olha só, encaixou perfeitamente. Já o BTA, a perninha dele já é mais juntinha, né? Então vocês vão precisar abrir ela um pouco, né? Ou na hora de furar, vocês podem furar ela mais juntinho um pouquinho também. Mas eu vou fazer dessa forma aqui, porque eu furei tudo numa distância lá. Aí eu vou dar uma abrir as duas perninhas só pro lado, né? Do meio fica onde tá.
Aí eu abro ela com a ajuda de um alicate, cuidar para não quebrar, que é frágil também, né? Aí é só posicionar ela dentro do buraquinho também, né? Ó. Aí depois de encaixar, galera, ó, vem que tá direitinho, né? Colocar sempre a frente dele no fundo do BTA, tá, galera? Ó, esse alumíniozinho é pra fora. Aquela parte que tem as letrazinhas, coloca no fundo do potenciômetro. Agora é só, né, deixar as perninhas tudo igualzinha dentro do cobre e fazer a soldagem. Cuidado para não botar solda demais, né, estanhar demais, para que ele não venha vazar e emendar o cobre que foi separado. Vocês estanham somente as perninhas. E cuidado para que os dois cobres não se juntem nas duas perninhas. Essa parte aqui que é interligada, não tem nada, né? Encostar uma na outra, né? Quando você fizer a soldagem, como ela tá pertinho e não tá separada, ela vai juntar, mas não tem nada porque ela é interligada mesmo. Agora essa parte que tá sozinha não pode separar, ou não pode juntar, né? A solda não pode vazar para juntar as pernas, separar, senão vai dar curto-circuito. Aí ó, vai ficar dessa forma aqui, ó. Lembrando, galera, que a lista completa desses componentes para fazer esse regulador de tensão vai estar na descrição do vídeo, ok? Então, se vocês interessar fazer ele, vocês acessem lá a descrição do vídeo. Você vai ter o nome de cada uma dessas peças, tá? Aí vocês vão colocar ele sempre nessa posição, tá, galera? Nunca colocar um frente com frente ou costa com costa. Ele tem que estar nessa posição. A frente dele tá nas costas do regulador de tensão, né? No potenciômetro, né? A parte do BTA, que é essas letrazinhas, vai estar encostado no fundo do potenciômetro. Agora vamos fazer a montagem, né, do resto dos componentes. Isso aqui é um capacitor de poliéster. Aí nessa posição que o potenciômetro está, nós vamos soldar, fazer a soldagem dele, né? É bom você cortar um pouquinho essas perninhas, porque elas vêm bem compridas quando a gente compra. Deixa ela mais curtinha, ficar melhor. Você coloca essa lata, esse lado que é a letrazinha do capacitor de poliéster, coloca ele para baixo, né? Nesse projeto aqui, tá, galera? A posição desse projeto que tá aqui, ele dando assim de cabeça para cima, com a soldinha para cima, vocês colocam o capacitor com as letrazinhas para baixo, para que dê certo na polaridade dele. O resistor e o de ar, como não tem polaridade, pode botar de qualquer lado, tá, galera? Não precisa caçar qual é o lado certo. Vocês vão interligar ele da mesma forma que estou fazendo aqui, ó. Por exemplo, um das pernas do resistor vai nesse a perninha do BTA do meio, né? Esse que eu estou cortando agora. E a outra perna vai nessa última perna que está sozinha do potenciômetro. Aí, galera, vocês vão cruzar o diac com o resistor, igual eu estou mostrando no projetozinho aí, ó. Como ele não tem polaridade, pode ser ligado de qualquer lado, beleza? Aí vocês vão ligar dessa forma aqui, vocês estão vendo o projetozinho. Aí uma das pernas do diac vai na perninha do meio do potenciômetro e a outra na outra perninha que está sozinha do BTA, a sensei do lado que está o capacitor do outro lado. Aí fica cruzadinho dessa forma aqui que estou mostrando no vídeo, beleza? Aí o nosso potenciômetro, regulador de tensão, tá no jeito, tá, galera? Agora vamos fazer a ligação dos fios. Aí eu vou mostrar para vocês aqui, ó. Aqui tá igual o outro que eu já tinha feito, pra vocês verem. Aí vocês vão ligar os fios dessa forma. Aí é importante que vocês usem cores de fio para vocês saber a entrada e saída, né, do regulador de tensão, para que você não venha confundir, para fazer do jeito certo, porque não pode entrar de qualquer jeito, tá, galera? A energia. Vocês podem usar um fio azul e um fio preto, né? Aí o azul sempre vai ser a entrada da energia, sabe, galera? Eu vou ligar dessa forma aqui, ó. O azul vai na perna do meio do BTA, né? E o fio preto, ou seja, outra cor que vocês vão botar como se fosse o neutro, vocês vão colocar na última perna do BTA do lado que está o capacitor de poliéster. Dessa forma aqui, ó. Fazendo dessa forma aqui, pronto, galera. Não tem erro, tá direitinho. Seu capacitor tá construído, seu regulador de tensão tá construído, tá certinho. Agora é só fazer a ligação, né, para testar. Depois é só vocês fazerem, né, uma caixinha, alguma coisinha para
colocar ele, porque não pode ficar dessa forma, que para não, se não vier pegar choque nele, né? Agora eu vou só fazer a troca, né, desse que eu acabei de construir com esse que já estava na lâmpada para nós testarmos. Eu vou retirar ele aqui agora e colocar para nós testarmos ele como ficou. Para o momento da ligada nele na energia, tá, galera? Como eu falei para vocês, sempre, né, a entrada da energia no potenciômetro, vocês vão ligar esse azul, né? O azul vocês vão colocar no chicote que vai na tomada, né? E o preto é que vocês ligam no aparelho, né? Vocês na lâmpada, como eu estou testando aqui agora, ou lá no transformador, se você for usar ele no pirógrafo, ou se for no motor de rotação. Vocês que sabem que se for usar esse regulador de tensão, sempre o azul vai ser a entrada da energia e a saída é o preto. Dessa forma que eu estou mostrando na lâmpada aqui, para que você não venha queimar ele, tá? É importante também, quando se for antes de vocês colocar na tomada, que ele esteja totalmente desligado, tá? Deixa ele na tensão baixa, aí depois que você gira ele para aumentar ou diminuir a potência. Olha isso aí. Testado, como vocês estão vendo, aumenta, diminui, então ficou 100% bom o regulador de tensão, tá, galera? Mereceu ou não mereceu o joinha agora, galera? Deixa o seu like aí, beleza? Se vocês gostaram. Aí, como esse potenciômetro foi feito, foi para o pirógrafo caseiro, né? Vamos testar ele também no transformador, né? Não adianta testar só na lâmpada, porque aí a galera não vai ver que deu certo ou não, né? Agora eu vou tirar ele aqui e ligar no transformador do pirógrafo. Esse transformador é feito com trave de micro-ondas, tá, galera? Se vocês quiserem ver como fazer esse transformador para pirógrafo, tem o um vídeo aqui no canal, beleza? Vai ficar aqui no card ou na descrição do vídeo. Aqui no transformador é do mesmo jeito, tá? Sempre o azul vai ser a entrada, né, da energia e o preto a saída. Aí o preto vocês ligam lá na entrada do transformador. Eu sei que muita gente sabe, mas se você é uma pessoa que não sabe como ligar o regulador de tensão, tem vídeo aqui no canal também, tá, galera? Ensinando como fazer a ligação do potenciômetro no transformador. Vai ficar também na descrição do vídeo, ok? Aí, como aqui é a entrada da energia, vocês isolem bem, tá, galera? Muito cuidado com a eletricidade. Agora eu vou ligar ele aqui na tomada para nós fazer o teste. Por favor, né? Se você ainda não deu joinha, agora você vai dar, né? É possível. Olha que da hora, mano. Ficou muito bacana esse regulador. O LED da caneta, galera, tá piscando assim. É a câmera do celular, como é. Não é muito boa, né? A câmera profissional. Ele fica como se tivesse passando essa lista, igual aquela televisão antiga. A gente pensa que ele está desligando, mas não é desligando, é por causa da câmera, né? O reflexo do LED na câmera, ele fica como se estivesse desligando, mas está normal, tá, galera? Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se gostou, deixe o seu like, inscreva-se no canal se você ainda não é um inscrito, ative o sino das notificações para receber todos os vídeos quando eu postar, beleza, galera? Muito obrigado por assistir esse vídeo até aqui, até a próxima, fui!